Tribunal Distrital Dili decidi liberta totalmente suspeito Eli Emi. Tribunal Distrital Dili simu promoção husi Ministério Público quarta semana nei ho dihare legalidade serviço autoridade segurança de behalobuska no halo capturação ba suspeito Eli Emi ihania residência Maubara munisipi Likisa segunda semana nei. Hafuin hare tribunal considera buska no capturação ba suspeito Eli Emi nei ilegal tamba kontra ona lei kodigo prosesu penal artigo 508. Promoção Ministério Público atau mai de tribunal makare legalidade ba bai habe capturação bai ha busca e apreensões nei. Se tribunal reconhece tian ilegal tam promoção mai tribunal asimo. Nanti tribunal yang disidik kata liberta total itu nih. Liberta. Signifikan antes ini proses apresan busko si pisik ini lah iha mandat urumun si tribunal. Lah iha mandat. Lah iha mandat. Depois ya lei hati te kata buskas apresoins. Neteng ki pasti apa mandat tribunalnya. Depois halo iha 6 horas to 6 horas loraik. Loraik. Label halo ya kalambot ne lei lei provi e formalismo sera ne sane itania autoridade sera lahare então ne ni a consequência ma kira ne mi tau tu lautur lei kon bo objeto ne be equipa prende ona parte defesa se dau belefo comentario normalmente despois sera ne sane fim ba objeto apreensões mos ia despacho laro até também ao será que leia o simona despacho né que até de liberta tamba anessa neba e de volta tene razões ia on ia quase 9 ou 10 folhas que tribunal fundamenta pois aule pois ao rato yang jelas seria decisões sobre fim ba objeto de equipa conjunta halo busca ia suspeito ele eminia residência ia área Lois município Likisa no identifica kilat lolontolu pistola ida rama ida homunisoins rihun ruoresin neberai hela ia suspeito ele eminia residência Ilari Guzmão Tomeda Silva ZMN.